Sakazuki Akaino foi um dos três almirantes na época da Guerra de Marineford, e agora é o atual almirante de frota da Marinha, comandando toda a organização. Desde que foi apresentado em One Piece, transmitiu seu senso de justiça absoluta a todos. Por bem ou por mal, a ordem tem de ser cumprida. Mesmo que por poucas aparições, Akaino mostrou bastante de suas habilidades para uma análise. E mais destaque ainda é sua Akuma no Mi, que torna seus poderes bem agressivos. Akaino, ao lado de Kizaru e Aokiji, é um almirante barra almirante de frota bem alto, possuindo próximos 3,10 metros de altura. Em combates, ele mostrou destaques em força, bastante resistência e grande estamina. Ele não mostrou muitos feitos de força, porque usa mais de seus poderes para lutar, mas rapidamente conseguiu barrar o bisento do Barba Branca com uma única perna. O anime também deu uma estendida em seu combate contra a Barba Branca, e ele mostrou ter um combate físico até que elevado. No aspecto força bruta, só podemos contar com seu grande título de almirante de frota por enquanto, então ele pode estar nivelado, ou até, um pouco acima de Kizaru e Aokiji. Em resistência, Sakazuki levou ataques imbuídos de Haki, do Marco a Fênix e Vista, e ficou praticamente ileso, não sofreu muitos danos. Também foi capaz de aguentar golpes da Guragura no Mi do Barba Branca. Por mais que a maioria das vezes tenha sido amassado, derrotado completamente ele não foi, e sempre retornava para continuar a guerra como símbolo dos almirantes, e também com sua justiça. Mas um feito surpreendente de Akaino em resistência foi somado ao seu grande vigor de energia. Ele lutou contra o Kid na ilha de Punk Hazard por mais de uma semana pelo título de almirante de frota, e no final dos 10 dias, conseguiu a sua vitória. Vendo os status e feitos de outros almirantes, e também do próprio Akaino, dá pra ver que os almirantes de One Piece são uma classe bem elevada em combates, e Akaino, que atualmente carrega o posto de almirante de frota, certamente é o mais forte dentre os já apresentados, se não o mais forte atualmente. Sakazuki mostrou domínio em dois tipos de haki, o armamento e a observação. Segundo o doutor que atendeu o Kobe por sentir as vozes, todos os marinheiros que são vice-almirantes para cima são totalmente capazes de usar a observação e também dominá-la. Na prática, o Akaino mostrou sentir as intenções dos oponentes se aproximando, mas não muito mais que isso. Em haki de armamento, ele mostrou um grande uso de emissão na Batalha de Marineford, ao lado de Kizaru e Aokiji, criando uma barreira de energia para dissipar a onda de choque do Barba Branca. Como eu também já falei desses outros dois almirantes, com essa cena, Akaino nos confirma ter qualquer estágio de armamento anterior, armadura de haki e imbuimento. No pós-time skip, não foi mostrado muito dele em cenas, mas por conta dos trabalhos da Marinha, porque é o almirante de frota. Então em algum arco futuro, ou na própria guerra final, ele possa nos mostrar mais sobre os usos de haki. E completando também, até mais status de luta desde o time skip. Akaino consumiu a Mago Mago no Mi, uma poderosa fruta logia que concede a seu usuário criação, manipulação e transformação em magma. É uma logia tão poderosa que já é confirmada como a fruta mais ofensiva da obra. Inicialmente, Akaino pode se transformar em magma. Ele não adquire intangibilidade, que é diferente da maioria das logias, mas de qualquer forma, ataques superficiais não lhe fazem efeito. Ele se torna ileso de golpes, porque só precisa se reconstituir a partir do magma. Além de que qualquer um que o esteja tocando, estaria sentindo em torno de 1000 graus Celsius na pele. O que torna a Mago Mago no Mi uma das melhores Akumas no Mi no quesito invencibilidade. Em criação, Akaino pode executar ataques à livre vontade. Transformando seus punhos, além de criá-lo, pode estender o ataque. Vemos isso a primeira vez contra-atacando a grande geleira arremessada por Jozo, criando um grande soco maleável do magma. Em seguida vem a manipulação. Após destruir as geleiras, ele divide o seu punho em várias bolas do magma, que visualmente foi como uma chuva de meteoros contra os navios e frotas aliadas ao Barba Branca. É um ataque bem agressivo que todos correm para não serem atingidos, além de incendiar boa parte do ambiente. Simplesmente, o Akaino só precisa executar ataques consecutivos de magma, encurralando qualquer oponente. Mais à frente, ele fez vários disparos do magma em direção aos céus, e invocou vários punhos gigantes do seu poder contra os piratas, infestando a todos a poder de fogo e criando um caos na superfície. Mais uma vez, ele só precisa estender suas mãos e flodar seus poderes à vontade, que é uma coisa bem quebrada. Contra a Barba Branca, sua fruta em colisão com a Guragura no Mi resultou em uma grande onda de choque aos redores, onde muitos ali, no máximo, só podiam assistir o confronto dos poderes.
ainda contra o Barba Branca, o Akainu o perfurou várias vezes com o magma, lacerando internamente o seu corpo com descargas da alta temperatura, além de arrancar metade do rosto do Yonko fora. A temperatura do seu poder foi capaz de superar as chamas azuis do Marco, criando mais lava atrás de lava e jogando a Fênix para longe. Também foi capaz de superar facilmente os poderes de chamas do Ace, onde o magma engoliu o fogo. E nisso foi o próprio Ace que... saiu queimado. E também contra Ace, foi com um soco de magma que encerrou a vida do jovem, o lacerando e derretendo seus órgãos internos. Transformando a si mesmo em magma, o Akainu mostrou que pode ficar ainda mais poderoso e ganhando habilidades mais versáteis. Ele pode criar magma e estendê-lo pelo ambiente. O espalhando, ele abrange grandes alcances da matéria e pode surgir em qualquer lugar, se tornando um só ao magma. Também pode abrir caminho em qualquer obstáculo derretendo as coisas, vindo até por baixo do chão e brotando junto aos seus poderes ofensivos. Contra Ivankov, além de infestar o ambiente de magma, ele fez uma explosão de si mesmo, espalhando meteoros pelo ambiente, causando destruições e, mais uma vez, podendo se reconstituir à vontade. As últimas habilidades mostradas por Akainu foi criar mais um soco gigante se destacando à vista e disparar uma rajada super concentrada de magma atravessando as coisas no caminho. Rajada essa que atravessou o Jinbe e o Luffy em conjunto, que por pouco não matou os dois e futuramente se tornaria a causa da cicatriz. Só lembrando que muitos desses feitos do Akainu foi depois de ser brevemente derrotado por Barba Branca, mais uma vez dando grande destaque à sua resistência na Guerra de Marineford, e também à sua persistência contra os piratas em não deixá-los fugir. Antes da intervenção de Shanks, podemos ver que ele estava frente a frente com os comandantes do Barba Branca, contando os comandantes mais altos do bando e até com o Crocodile incluso. Mesmo assim, Akainu partiu sozinho para cima de todos e os enfrentou com sua poderosa Logia. A última demonstração de habilidades do Akainu foi a Ilha de Punk Hazard. Metade da ilha ficou com uma ambientação ardente e permanente, nos mostrando que, além de ter um poder ofensivo, elevou a manipulação para estágios ainda mais elevados. Com isso, podemos ver que é assim uma das Akumas no Mi mais poderosas, e pode-se dizer que também é a mais agressiva. Literalmente magma para todos os lados, controle e manipulação do ambiente, invencibilidade e execução de magma seguido de mais magma nos ataques. Essa é a Mago Mago no Mi. No geral, foi tudo isso que Sakazuki nos mostrou praticamente, recebendo mais destaques em status e na sua Akuma no Mi Logia, que é o seu símbolo na obra. Suas fraquezas praticamente não foram reveladas. Seria bobo dizer que Kairoseki o seguraria, sendo que ele é um almirante de frota. E até a água do mar não faz efeito porque ele poderia usar seus poderes para criar uma superfície e assim manter a si mesmo a salvo. Os únicos poderes vistos que podem superar a Mago Mago no Mi é a Yami Yami no Mi, que bloqueia todas as frutas, e o próprio Haki, principalmente se for a combinação das cores dos Yonkos, causar danos físicos e mentais e sem nem encostar. Então eu diria que quem pode combater diretamente contra Akainu atualmente são os de nível Yonko, porque até os comandantes ele consegue lidar, e nem precisa ser no X1, podem ir todos de uma vez contra o Sakazuki. Então, esse é o poder do atual almirante de frota da marinha. Yeah, I don't even know.